municípios de Moradores estão dentro da lei e têm o direito de posse da área, dentro daquilo que a lei deixa os moradores preenchem pelo requisito. Me chamo de posse, no caso de executivo, que começou a posse antes do Código Civil, de 2003, e posse mansa da síndica, ânimo de dono, e por isso entendemos que eles têm esse direito. Para evitar problemas, Julio, he listened to this. Joe!